Boa tarde, pessoal, beleza? Meu nome é Bully, mecânico da ABC Pneus, Ilha do Governador, Rio de Janeiro. Fica localizada na Estrada do Galeão, número 1198. Hoje mais um vídeo para vocês, pessoal, de um Argo. Esse vídeo serve para o Argo, para o Mobi e para o Cronos. O carro está com 46 mil quilômetros rodados. Deixa eu ver se dá para dar foco para vocês aqui. Foco, vamos lá. 46.602. O que está acontecendo com esse carro? Quando você vira a direção com ele parado ou devagarinho, ó, um estalo na direção. Se vocês conseguem ouvir, ó. Vendo, pessoal? Toda vez que você manobra tanto para a esquerda ou para a direita, dá esse estalo, chega a dar um tranco no volante e uma vibração. Ó, tá vendo? Ó. Vamos ver se vocês conseguem ver o volante vibrar, dar um tranco na hora, ó. Aí, pessoal, ó. Ó. Então, eu vou mostrar para vocês aonde é que é o problema. E tem duas opções para resolver o barulho, né? Uma opção é a que resolve totalmente, é a substituição dessa coluna. Esse carro é direção elétrica, o motor dele é aqui, ó. Tá vendo? Embaixo do volante, ó, pessoal. Tá vendo aqui? É o motor da direção elétrica. E logo após o motor, dá para vocês verem aqui, ó, na minha mão, que tem aqui, ó, uma cruzeta com parafuso de 6 mm que pega a chave 11, né? E lá embaixo, outra cruzeta com parafuso torque, parafuso 6 mm que pega a chave torque 12. Se não tiver enganado, é 12 ou 14, pessoal. Como é que é o barulho, ó? Vocês estão vendo que esta coluna aqui, ó, tá seca. Esses dentes encaixam dentro desses outros aqui, pessoal. Quando você vira a direção, ó, ó lá, ó, como é aquela trepida, que ela para encaixar, ela dá um tranco, pessoal, ó, aí, ó, o tranco aí, ó. Então, se você trocar essa coluna daqui, desse parafuso, para baixo, resolve o problema. Mas pode-se optar primeiro, né, conversar com o cliente, tirar aqui na parte de baixo ou na parte de cima, onde você quiser, e lubrificar toda essa haste, ó, toda essa haste, encher de graxa aqui, e empurrar ele para dentro, né, fazer o serviço de escovamento, e enche de graxa, uma graxa grafitada, pode ser uma graxa comum, que dá para vocês verem que está totalmente seco, ó. Algum lugarzinho tem um resíduo de graxa branca. Pode também usar a graxa branca, aquela em spray, ó. Tá vendo, pessoal? Ó. Ó o barulho aí, ó. Dá até pra ver que tá marcado aqui nos dentes, ó, pessoal, ó. Essa parte branca aí, ó, é o desgaste, ó. E às vezes, pessoal, também resolve. Eu tenho feito 80% resolveu. Nesse caso aqui eu tô achando que não vai resolver porque tá muito grande a folga, ó. Tá muito grande, mas vale a pena tentar, tá, pessoal? Então quem tem Mobi, Argo e Cronos e tá com esse problema aí, cuidado, tá? Até nós amigos reparadores tem que tomar cuidado, dizendo que eu sou mais sabido que ninguém, mas às vezes a gente comete um erro no achismo e condenar a caixa de direção. Não tem nenhum vínculo esse barulho com a caixa de direção, tá, pessoal? O problema aí é a coluna. Então cuidado, colegas reparadores, ou o próprio cliente que chega lá na oficina e fala assim, eu tô com um problema aí na caixa de direção. Cuidado, porque pode ter pessoal de má, vocês entenderam. E como você falou que tá com problema na caixa de direção, ele condena a sua caixa e lubrifica a coluna e resolve o teu problema, você sai rindo à toa, mas não precisava trocar a caixa de direção. Tá, pessoal? Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, se inscreva no canal, faça seu comentário, deixa seu like, porque
Você deixando o joinha, pessoal, o YouTube entende que vocês gostaram e aí vai sugerindo nossos vídeos para outros colegas aí assistirem, tá bom? E ajuda muito no crescimento do canal. Todos fiquem com Deus, que Papai do Céu derrame bênção no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo. Fui, tchau!